começar o sorteio pelo quem vai ser o primeiro. Chante, chante, chante. Apartamento 101, bloco 4, loteamento Bosque Azul 3. Bloco 1, quadra 4, desculpa, loteamento 3. O primeiro nome é? Felizardo Ilhani Ferreira Gomes. Primeira vez que consegue uma casa? Primeira vez. Qual é a emoção? Muita, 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 muita. Eu sabia. Deus é maravilhoso. Vem, Dona Irani.